Quem assistiu o vídeo passado, então, viu muito bem que a gente comprou o tal do melzinho milagroso aí, ó, da Prolonga. Você vê a consistência que o bagulho tem, por isso que ele é chamado mel, ó. Parece um xarope, velho. Então, galera, é o seguinte. Hoje a gente vai estar fazendo colocando o produto dentro do motor do carro, certo? Aqui dentro. E eu vou estar fazendo passo a passo para vocês entenderem como é que faz, beleza? Então, sem enrolação, né? Já vou fazer a ligação do carro. O carro está com o motor um pouco frio ainda, tá um pouquinho quente até. Mas ele é que eu já vim, já liguei hoje ele. Então, bora lá abrir aqui. Bora mostrar para vocês aí como é que faz. Como é, lembrando vocês, galera, a gente tem que fazer isso aí com o motor quente, beleza? O óleo do carro ele ainda tá frio, então ele não vai acender a luz de óleo, entendeu? Bora ligar aqui. Ligou. Ó, a luz de óleo não vai acender agora, beleza? Porque o carro tá frio, o óleo tá frio. Então, bora deixar o carro esquentar, a ventoinha ligar, trocar a água, tudo certinho, o motor bem quente, entendeu? O óleo também dá uma afinada. Não é sempre que a luz do óleo acende, beleza? Só de vez em quando. Mas a gente precisa fazer a instrução, a introdução desse produto com o motor quente, cara. Porque tem que estar muito quente para o produto cair no motor e ele amolecer para ele afinar junto com o óleo, entendeu? Vocês vão entender mais ou menos aí como é que funciona. Fechou? Bora só esperar o motor esquentar e já a gente volta com o motor mais quente, beleza? Bora lá, senão o vídeo vai ficar muito longo. Vocês vão fazer a aplicação então do produtinho aqui da Bardal, o tal do Prolonga, né? Então, motores que já estão cansados. Ó, ventoinha do carro já ligou, é a segunda vez que ela tá ligando. Sinal que o motor já tá bem quente mesmo. E como vocês podem acompanhar, quer ver? Chega mais fora. Ó, tá bem quente mesmo, beleza? O óleo já deu aquela afinada boa, então já dá pra fazer a aplicação. Então a gente vai fazer a aplicação aqui agora. Eu só vou. A luz de óleo, ela não acendeu. Ela não está acendendo agora nesse momento. Ela não acendeu. Mas assim, quando eu ando com o carro, ela acende às vezes. Então eu já sei como é que funciona meu carro e já vou fazer a aplicação. Lembrando vocês, não se usa esse produto em carros novos, beleza? Em carros novos, quando tem folga no motor, tem outros produtos que são um pouco melhores que isso aqui, beleza? Aí você já tem da Militec, né? Você já tem uns produtos que já são mais apropriados. Isso aqui é para carro mais antigo, igual Astra, igual Cadete, Monza, igual outros Maverick, Opala, esses carros, beleza? Vocês podem ver, ó, a consistência do produto, ó. Peguei um pouquinho aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Ó. Essa aqui é a consistência. Ô, vai ter uma sua. Tá fazendo dar risada no vídeo, cara. Então essa aqui é a consistência do produto. A gente vai fazer a aplicação agora do produto. Vou ter que abrir a tampa aqui, ó. Aí. Agora eu vou pra melar. Ó. Esse produto aqui, galera, ele é bem consistente. Então você tem que fazer a aplicação aos poucos. Não é rápido, é um processo meio lento. Já coloca a tampa, né, para não melar o bagulho. Olha aí, fecha aí tudo. Caralho. Deixa ele aí agora misturando esse pouquinho que eu coloquei. Ele vai misturar. Eu vou pegar um pano lá para não melar.
Aí você vai colocando aos pouquinhos no motor do carro. Não, não tenha pressa, é um processo lento ainda. Ó, ligou a ventoinha de novo. Agora eu venho de novo. Olha. Vou mostrar para vocês, galera, o óleo que eu estou usando no meu carro. É mais ou menos, eu uso um óleo 15 lá do 40. Eu uso um óleo 15W40, né, da marca Mobil ou da Motul, né? Geralmente eu coloco um desses dois, ou é Mobil ou é Motul. Pode ver que eu apliquei bem pouquinho do produto, né? O produto tá aqui em cima ainda, ó. Tá bem aqui em cima ainda. Não apliquei quase nada. Eu vou aplicando conforme o tanto que eu acho bom pro meu carro, né? Eu vou aplicar só até aqui, quando ele tiver aqui eu paro. Mas deixa ele rodando agora por enquanto aí, pro óleo dar uma misturada no produto, né? Aí depois eu jogo mais um pouquinho. Bom, galerinha, eu já fiz então a colocação do produto lá. Tá aí, ó. Tá funcionando normalzinho. Beleza? O nível do óleo tá exato ainda. E galera, uma coisa que eu acho que eu acabei não comentando. Quando for colocar esse produto, vocês têm que colocar, por exemplo, no carro de vocês vai 4 litros de óleo ou 4 litros e meio. Vou usar a referência do meu. No meu carro ele vai 4 litros e meio de óleo, entendeu? Então são 4 litros e metade de um litro ali, entendeu? Eu, quando eu coloquei óleo no meu carro, eu coloquei 4 litros e umas 250 ml de óleo, entendeu? Então, por isso que eu coloquei o produto agora, porque então ele tem espaço ali ainda pro produtinho, fechou? Então, ó, eu vou mostrar o tanto de produto que eu usei. Eu usei esse tanto de produto aqui, galera, ó. Ó. Olha lá, ó, o nível do produto aí, ó. Fechou? Então foi pouca coisa, pouquinha coisa mesmo. Então isso aqui eu guardo agora. E quando tiver a próxima troca de óleo, a gente coloca de novo, fechou? É isso aí, ó. O carro, ele não vai apresentar a luz do óleo, entendeu? Ele não vai apresentar. E agora vai durar mais um bom tempo aí, fechou? Agora já tá bem quente, já esquentou, já ligou a ventoinha uma só de vez. Agora eu vou desligar ele aqui, deixar ele desligado. É isso aí, ó. Desligar o farol. E pronto, tá instalado, tá feito o trampinho aí. Então, pra quem tem dúvidas, né, no que fazer, não tem dinheiro pra arrumar o motor do carro, então já, né, e quer que o motor ainda aguente mais uns bons quilômetros, é isso aí, só usar esses produtinhos aí.
Bom, galerinha, espero que esse vídeo tenha ajudado vocês. Espero que esse vídeo, tipo assim, tenha tirado algumas dúvidas de vocês. E é que nem eu falo, não vai usar esse produto em carro novo. Usa em carros mais antigos, carro com uma motorização mais antiga, fechou? Pra gente não ter um problema aí com motores, entendeu? Pra depois vocês não virem nos comentários e falar: ah, eu coloquei no motor do meu carro aí, num Jetta aí, 2015 e deu pau, entendeu? Não, entendeu? Cada motor ele tem um produtinho exato, né? O do Astra, a gente pode usar esse daqui, entendeu? Porque o motor do Astra 8 válvula, que ele tem o tucho mecânico, essas coisas assim, ainda pode se usar. Mas tem um Astra, que ele eu acho que é de 2010, o 2010, se não me engano. Ele já é tucho, tucho hidráulico e comando roletado. Esse daí usa o Militech, que é a melhor escolha, entendeu? O Militech é a melhor escolha para esse. Uma observação, todos os Astras usam tuchos hidráulicos, beleza, galera? Eu confundi na parte do comando. Tem comando mecânico e comando hidráulico, que é comando roletado que eu falo, beleza? Então, Astras que possuem comando roletado, não usar, ou qualquer outro tipo de carro. Esse motor, beleza? Então, esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Galera, já deixa aquele likezão, curte nossos vídeos aí, por favor. Se inscreve no canal e manda para aquele colega seu que tá passando por essa situação. Fechou? Vou ficando por aqui e fui!